Vai, Bidu! Ai, vai, Deus, Bidu! Deus, valendo 10 Robux, viu? Royal Ball, que é isso? Royal seria... Que é isso, mano? Realeza e bola. Nossa, mano. Ah, deixa eu falar eu assim. Que é bola, sei lá. Quantas coisas eu tenho... Qualquer look aqui. Quantas coisas eu tenho que botar aqui, mano, na cabeça? Eu acho que eu vou colocar um vestido. Ai, meu Deus. Eu acho que eu vou no cabelo primeiro. Aí, galera, valendo 10 Robux, colocar hein? Uma saia. Valendo 10 Robux, eu e a Lari, Um cabelo, prêmio, Nossa, mano, eu tô virando uma menininha bonitinha. Ninguém tá me vendo. Galera, vocês não estão me vendo aí, hein? Mas pá, hein? E agora, hein? Agora vocês colocaram uma roupa? Uma maquiagem. Mano, cadê a roupa dos meninos? Vou dar uma maquiagem muito prêmio aqui. Olha aqui. Ah, mano. Meu Deus. Eu não sei se eu vou ficar com essa. Agora eu preciso de uma roupa. Já tem roupa de homem. Aqui. Roupa de homem! Você tá rindo o quê, meninas? Você? Se liga! Eu vou coroa, eu preciso de uma coroa. Galera, ninguém pode me ver! Eu tô pleno! Aqui, uma coroa. Galera, o Bidu tá pleno! Aqui, eu sabia que eu tinha uma coroa. Aí, pessoal, é o seguinte, hein? Agora eu vou colocar uma saia. Deixa eu explicar aqui, Lara, como é que é o negócio. Ah, aqui, ó, tá valendo 10 Robux. Se ela ficar em primeiro, eu tenho que pagar 10 Robux. Se eu ficar em primeiro, ela tem que me dar 10 Robux. Yeah! Mas e se ninguém ficar em primeiro, aí ninguém precisa pagar ninguém, uai. Ah, então eu acho que eu não quero ficar primeiro, não. Tá. Se você ficar em primeiro, você ganha 10 Robux, cabeção. Ah, é verdade. Ai, minha nossa, que uma pessoa devagar. Gosto de você. Ai, meu Deus, olha eu aqui! Pera! Não, não mostra pra galera, senão eles vão dar risada, mano! Uau! Olha eu aqui, ó, vira a câmera aí! Tô atrás de você, olha lá! Olha aí o Bidu, pessoal! Tô com cabeça de tigre, mano! Olha aí, Nossa Bidu. Senhora! Olha lá, oxe! Tá lindo, mano! Eu vou ganhar com certeza! Mostra meu look aí, mostra aí! Não dá, Bidu. Olha lá, Biduzão, primeiro lugar, pessoal. No pódio, hein? 10 Robux na minha conta. Minha nossa. Tô lindo, maravilhindo. Não dá tempo de trocar agora. Não, agora não dá. Acabou o tempo. Eu ia trocar. Vamos pra vitória. Biduzinha no primeiro lugar. Mano, só tem menina nesse lugar. Como é que eu vou ganhar desse jeito? Atenção, senhoras e senhores. Mano, olha a França, gente. Isso aqui é. Royal Ball. Meu, meu. Aí, pessoal, deixa aquele like. Olha os juízes aí, ó. Aê, tchauzinho aí, tio. Beleza. Vem, cara. Mas tá na hora de trocar já esses cabras aí. Vamos lá, começando. Olha o som. Quem que é a primeira? Eu não vou dar. Você não vai votar, cara. Que eu vou ser ruim, mano. Eu vou votar nela. Só então, pra salmo, ganhar. Vai, salmo. E você não ganhar e pá. Opa! Olha só, Bidu, 5, tá? Olha aí, Larissa Manu. Atenção, pessoal. Vamos Oi, Calaura. Ó, oh, que chique, mano. Tá lindona. Agora sou eu. Tudo bem. Agora, Bidu. 5 com o Bidu, ele arrasa. Uhul. Aê, pessoal. Biduzinho na parada. 5. Ô, oh, cadê? Eu não voto? Ganha, Bidu, não. Você não vota. Ah, tô lindão, pessoal. Fala, comenta aí, pessoal. Bidu ficou fecha, mano. Oxi. Quem que é essa menina aí? Não tá muito bonitinha, não. Eu acho que eu não gostei. Então não vai, eu não vou dar a volta. Tá com a cara de chorando, mano. Aí, ó. Menino tá chorando, velho. Que isso? Sai pra lá, chorona. Aqui tem que rir, mano. Que é felicidade. Só alegria. Aí esse cara aí. Ah, mano, eu tô melhor que esse cara. Tá melhor. Ah, não. Vou nem dar volta pra esse, mano, YouTube. Para, velho. Isso é roupinha de brechó. Comprou no bazar da pichincha, mano. Ah, dá licença. Eu tô muito mais fashion, mano. Eu tô europeu. Ah, olha, que bonita, eu gostei. Ó, oh, merece um votinho, ó. Vou dar um votinho só pra ela. Um votinho pra você, moça. Votinho, votinho, votinho. Tá legal, tá bonitinho. Ó o som, ó a música tá tocando. Tá da hora, hein?
Agora quem que é? É a princesa, a Lana. Vem, ela. Ó. Mais ou menos. Não gostei. Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos. É, não vou dar votinho em você, não. Não gostei da. Aí eu tô achando que o Biduzinho vai ser primeiro, hein, gente? Vai disputar com menina não tem graça, mano. As meninas vêm toda bonitinha. Acabou, Bidu. Acabou. Atenção, senhoras e senhores. Lana, quem vai ganhar 10 Robux aqui? Ah! Bidu. Então todo mundo votou em você. Ah, de jeito nenhum, nós entramos aqui já tinha mas essas pessoas. Segundo, pá! Tá, mas eu fiquei em primeiro, pum! Ah, 10 Robux na quantia de Biduzinho. Vamos lá então, mais uma mas partida. Olha aqui, Bidu, eu estou em quarto lugar no placar. Ai, você tá inútil. Não tem problema, ganhei. Lero, lero. Vamos lá, pessoal, vai ter mais uma partidinha aqui. Valendo mais 10 Robux, hein? Eu já tenho 10 na minha conta. Larizinha, amanhã você trate de passar 10 Robux na minha conta. Delícia! Fiquei em primeiro plano. Esse Bidu é lindo. Cadê? Vem cá, Laro. Mostra aqui a minha carinha, mostra. Olha não aí, dá só. De mostrar, Bidu. Olha aí, ó. Filma aí, aí, menino, ó. Aí, ó. Tá mais de frente, ó. Sala de bate-papo. Entrevista aí o campeão. Eu pareço fabulosa. Aí, todo mundo entrevistando o campeão. Entrevista aí, mano. Ou fabuloso, né? É, nós somos os fabulosos. E agora, qual será o próximo tema? Vamos lá para o próximo tema. Eu pareço ser fabuloso. Aí, eu pareço ser fabuloso. Então, vamos lá. Agora, eu vou ficar fabulosa, né? Vamos fazer o seguinte, Lari, valendo agora 20 robô? Não, 10. Ah, pelo amor, vamos lá, 20. Não. Ela sabe que ela vai perder mesmo. Biduzinho tá com a bola toda. Sou fabuloso. Atenção. Tem que achar uma coisa fabulosa. Sim, fabuloso. Tô bem. Daqui a pouquinho vocês vão ter uma surpresa, pessoal. Vocês vão se apaixonar pelo Biduzinho. Sai, Tri. Ele vai ficar fabulosa. Nham, nham, nham. Eu vou colocar um cabelo bem fabuloso. Ixi, fabuloso, mano. Cabelo fabuloso é triste, hein? Onde é que tem cabelo fabuloso? Eu tô escondidinho. Minha nossa, tá difícil achar cabelo de fabuloso. Aqui. Vou pegar esse negócio aqui e pôr na cabeça. É, agora eu vou colocar uma make bem bacana. Onde é que tem cabelo aqui? Minha nossa. Ai, meu Deus. Eu entrei num lugar aqui que é tudo pago. Não, cara, que horror. Salamandaia. Olha isso daqui, gente. Parece estar vesga. Fabulosa. Biduzinho fabuloso. Não, horrível. Acho que eu vou... Ah, esse negócio não dá de entrar nele, não? Aí, ó. Tá faltando cabelo agora, hein? Nossa, cara, eu não sei onde que fica nada aqui, mano. Esse mapa tá acabando o tempo. Ai, meu Deus. É, eu também não decidi nem roupa ainda. Tô meu aqui. Deus, cadê as roupas? Ganhando só. Por favor. Ai, cadê as roupas? Ai, meu Deus. A sopa, cadê a sopa? Aqui só tem roupa de mulher. Cadê as roupas de homem? Socorro, alguém me ajude. Nossa, 74 já, mano. Meu Deus. Já sei. Ai, cara, eu me perdi. Não, não acredito. Cadê as roupas de homem, Lari? Me ajuda. Aqui, Bidu. Na frente. Aonde, cara? Cadê? Na frente. Na frente da onde? Eu tô perdido. Na frente das roupas das meninas. Oxi, ai, minha nossa. Carinho. Ah, tá ali do outro lado. Ai, já achei. Nossa, cara, como o tempo tá curto. Ai, meu Deus, vou bater o recorde. Eu tô correndo aqui também. Ai, Gervásio. Correndo assim, ó. Ai. Deixa eu ver aqui. Vou pegar nossa, essa bermuda tem roupa aqui. Da Moana. Aí, essa bermuda. Agora, cadê a camisa? Agora eu vou pegar essa daqui, ó. Ih, não, essa aqui é de Papai Noel, mano. Quase que eu errei, né? Cara, eu ia pegar a roupa de Papai Noel, mano. Que isso? Eu não gostei desse rosto ainda. Lara, onde é que eu ponho cabelo? Aí, na frente. Ai, meu Deus, o tempo tá acabando, gente do céu. Vocês não podem me ver. Ai, achei aqui o cabelo. Vamos ver se entra cabelo. Entra cabelo, entra. Aê. Gostei. Pronto, já tô pronto. Pra eu mais... tô ainda. Pra mais 20 Robux. É 10, né? 10. Mais 10 Robux. Bidu. Aumentando, Bidu. Ei, Bidu. Cadê você? Mostra aí. Ah, não deu tempo.
Acabou o tempo! Tchan, tchan, votem, galera! Votem em mim, galera! Vamos para mais uma etapa no Fashion Famous com o desfile do ano! Ó, você escutou o locutor falando, meu? Ó, nós temos importante! Ó, tá chique o negócio! Olha lá, lá vamos nós aí, ó. Atenção, quem que é a primeira, essa menina? Eu não gostei não, porque... Nossa, mano, você é fabuloso, para! Você parece boneco de doce de chocolate. Ah, não, para! Aquelas buchinhas, docinho, quero mais. Mamãe quer o Gloob Gloob. Bidu, vai, Bidu! Agora sou eu! Vai, Bidu, olha aí! Sensacional, pessoal. Eu vou dar um, porque na última vez, gente, eu passei mal aqui. Ai, não, vai lá. Eu vou dar um. Ai, não. Tá um. Maldade, meu. Fabuloso, ó. Mas você não tá fabuloso. Tô fabuloso, hein, pessoal. Vota no Fabo feio, né, só. Tô fabuloso. E essa menina, ó, tá bonitinha, mas não tá fabulosa, não. Ela tá fashion. Tá uma menina boyzinha. É, tá fashion. Tá girlzinha. Fabulosa. Olha lá, Lari, dá chegando. Dá sim pra mim, Bidu. Marta, parecendo as meninas das cavernas. Eu tô brincando. E você? Bonitinha, olha aí. Dá cinco pra mim, Bidu. É, mano, é cinco, porque você só deu um pra mim, mano. Ah, Biduzinho de novo, hein, primeiro. Primeiro, primeiro. Último. Tem mais uma? Deixa eu ver. Tá casual. Tá uma modinha. Tá casual, a menina. É moda básica do dia a dia, casual. É. Aí, ó, nossa, mas. Também. Tá, tipo, bem do dia a dia. Sou seu fã, Bidu. Olha lá. Sou seu fã, Bidu. Ah, é o meu namoradinho. Hoje, toda vez ele vai ficar primeiro. Céu, lá vai, Biduzinho. De robô! Aí, ó. 10 com 10. 20 Robux! Ai, meu Deus, agora é o seguinte. Quer ver? É assim, Bidu. Agora é o seguinte, ó. Votem. Presta atenção. Agora nós vamos pra treta final. Olha aqui, Oi. Presta atenção. Ah, fala. Agora nós vamos pra treta final. Se você conseguir ficar em primeiro, você não precisa me pagar os 20 Robux. Ok? Aham, beleza. Muito bem, pessoal, agora é o seguinte, a queda final. Garota fofa ou garoto fofo, ah, né, delícia, gente? Que delícia, vou ganhar mais 10 Robux. Se a Lara ficar em primeiro, meus 20 Robux eu perco. Eu quero que... Então vamos lá, garoto fofo. Biduzinho vai ficar fofo de morrer, né? Ah, não, eu coloquei um óculos de menina, mano. Sai fora. Ih? Credo. Não, tio, eu não. Eu vou ser um coelhinho. Troca de óculos. Ih, colocou dois. Nossa, mano, o tempo tá acabando! Nossa, Bidu! Misericórdia! É que eu não sei onde ficam as coisas, mano. Eu me perco todinho. Então vamos lá! Daqui a pouquinho vocês vão ver o Biduzinho que vai tá muito coisado! Vai tá muito bonitão! Fofo de marré, marré, marré! Aqui eu quero aquela boquinha aqui, essa carinha. Deixa eu ver se eu fiquei com a carinha. Fiquei bonitinho, ó. Agora eu quero colocar um fonezinho de ouvidinho, ó. O bonitinho fica mais bonitinho ainda. Beleza, agora cadê as roupas? Cadê as roupas dos meninos? Ui, tem um menino ali do lado das meninas, mano, colocando roupa. Você acha? Que isso, mano? Oxê! Cadê a roupa do fofinho? Pronto, calça. Lari? Oi, eu tô muda. Tô percebendo. Eu só estou observando. Esse daqui é mais fofinho, né, gente? O que vocês acham? Esse daqui é mais fofinho. Nossa, tá ridícula, lá. Você nem viu, Bidu. Tá ridícula. Já tô pronto. Lindo, maravilhindo. Okay. Yeah. Ai, não dá tempo. Tá acabando o tempo. Vou ganhar mais 10 Robux, vou ficar com 30. Não, Bidu. Você vai me devolver seus 20 Robux, Bidu. De jeito nenhum, lá. Ó, escuta, escuta. Vamos para a etapa final de mais um desfile! Oh, nós é never! Você viu? O doutor aí tá todo charmosão. Quem que vai ser o primeiro? Aê, senhores jurados, como é que vocês estão aí? Tem um ali que não tem cara, mano. Toda vez ele fica sem cara. Então vamos lá! Quem que é essa menina? Ó! Oh. Ah, não gostei. Eu também não?
Ó, só que pra você devolver, pra eu te devolver os 20, você tem que fazer primeiro. Se não ficar em primeira, não. 20, é lógico. Mas pode ser no pódio? Não. No pódio não, já não, é não, bom, não, Bidu. Não, não, negativo. Primeiro. No pódio já é bom. E aí, o menino, vai votar nele, não? Não. Tá esquisito, mano, olha lá. Mó musculoso, perninha seca, parece um pombinho. Né, mini pombo? Ah, ixi, mano, que isso? Tá bonitinha, mas não tá fofa, não. É. Concordo também. É, mais ou menos. Ai, minha nossa, agora acho que é o Bidu, hein? Atenção. Não. Não. Hoje, Kiara. É a Kiara. Nossa, mano, que isso? Parece uma... O que é isso? Metade gente, metade louco. Ela tá meio country. Uau, uau, uau. Tá country. Ó. Toca a música country aí, produção. É na sola da bota, é na palma da bota. Na sola da bota, é na palma da bota. Ela não tá fofa. Quem que é essa menina aí? Eu acho que ela tá fabulosa, não fofa. É. Tá meio estranho, tá parecendo uma fada, mano. A fada madrinha acabou de chegar aqui no jogo. Acho que é o Bidu agora. Agora é a... Não, ah, Nicole. Não, a Nicole, mano. Aqui tem bastante, gente. Ó. Ah, ó, ela tá... Não, deixa eu ver a cara dela. Não tem muito. Deixa eu ver, deixa eu ver. Ih, só a cara dela ficou de mal, ó. É. Fofinho ela tá, mas... Só faltou uma cara mais bonitinha ali, na minha opinião, é, hein? Quase que ficou bonitinha. Quase. É isso. Aí, agora é a Lari. Atenção. Ô, chegou voando, mano. Ó. Yeah. Chegou voando a garota. Tá, tá. Fofinha. Vou dar nada pra você. Fofinha. Fofinha. Agora é Biduzinho. Não, mentira. Eu botei. Olha lá, agora é Biduzinho chegando na parada. Ó. Fala sério, gente. Olha que fofinha. Dá vontade de apertar as bochechas. Olha lá, ó. Cara de molequinho levado. Ó, você votou. Nossa, mas você deu um pra mim. Você acha, menina? Vai perder. Atenção, senhoras e senhores. Acabou. Eu não quero nem ver, gente. Eu quero nem ver. Ah, vou ganhar mais 10 robux, hein? Ah, quero não. Ver. Eu fiquei no pódio, que raiva! Nossa, mas nem no pódio eu subi. Ó, a Lara ficou em segundo. Ah, Bidu, eu... Ah, tá bom, vou te aliviar. Só 10 você me dá, então, vai. Aí, galera. É o seguinte. Eu empatei, que raiva. Olha isso aqui. Bidu, eu empatei com outra menina. Então, menina. Olha lá, vamos lá. Então, valeu, gente. Galera, obrigado. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa... O seu like do tamanho do mundo. Se inscreva no nosso canal, aqui o canal Roblix Gamer, um canal feito cheio de amor só pra você. Ah, 10 Robux, são 20, né? Mas tudo bem, deixa ela me dar 10. Tô rico, 10 Robux, tô rico. Tchau, pessoal. Tchau, olha ali, ó.